Socorro Frati. Boa tarde, querido Padre Antônio Furtado, Cezinha, Vânia na recepção. Queridos ouvintes da rede de rádio Shalom 690M, FM 91.7, que bom estar com você, ter a sua audiência. Boa tarde, queridos internautas, você que nos acompanha também pelo YouTube, canal Rádio Shalom Oficial, acolho com carinho, peço, dê seu like, divulga a misericórdia divina, compartilha. É muito importante estar nesse momento dando a Jesus essa alegria. Estamos aqui abrindo a Hora da Misericórdia com o nosso querido Diego Macedo. Momento com Santa Faustina nos prepara tanto, prepara o nosso coração. Recitamos bem o texto. Queridos, descritos os parágrafos do diário e as notas explicativas da noite escura que passava a irmã Faustina, ou como ela relata na carta, sua obscuridade da alma. Passemos então para a nota explicativa de número 190, que ela vai falar sobre o retiro de 20 a 29 de outubro de 1937, de 8 dias, portanto, orientada pelo Frei Roman Nitka. E assim terminamos as notas explicativas da última carta lida. Vamos ler a próxima carta. Essa carta do Reverendo Padre Miguel Sopoco. Peço para você sua atenção. É pequena carta, poucas palavras, porém são profundas e verdadeiras. Irão nos iluminar, fala o Padre, para os cristãos. Vamos ouvir. Novembro de 1937, sinal da cruz, JMJ, querida irmã em Cristo, toda a virtude e todo o ato de um cristão devem, antes de tudo, ser prudentes, porque a prudência guia todas as virtudes. A precipitação opõe-se a tal ponto à prudência que numerosas pessoas, ao sentirem-se apressadas, abstêm-se voluntariamente de passar à ação, convencidas de que agirão mal. Também Deus Nosso Senhor não recomenda essa urgência por demais. Ele próprio age com calma, conforme o plano estabelecido pelos séculos. Não é pressa que exige aos seus servidores, mas prudência e uma refletida ação. Os que conhecem a vida espiritual dizem que onde se está apressado, a ação de Deus não intervém. Por esta razão, também não nos é permitido demasiada aceleração. Paremos os nossos entusiasmos interiores, pedindo a ajuda de Deus para que Ele organize as condições dos nossos atos, porque é preferível nada fazer que mal fazer ou contrariar os desígnios de Deus pela pressa e pela falta de prudência. Reconheço a ação de Deus neste assunto. Eis precisamente pelo que a desaconselho a uma rápida realização, porque tudo se fará no momento oportuno. Acontecerá como Deus decidiu, mesmo que se acumulem os maiores obstáculos, pois quem conseguiria resistir ao Criador? Com a ajuda de Deus, 4 sermões a propósito da misericórdia divina serão pronunciados na rádio durante o advento. Lerei o primeiro no dia 28 próximo, ou seja, no primeiro domingo do advento. Reze, irmã, para que também seja possível falar sobre a misericórdia divina durante a quaresma e no segundo domingo da Páscoa. Sobre a festa da misericórdia divina, falei ao núncio apostólico que me prometeu ponderar nisso. E até me fez ir à sua residência a fim de examinar os pormenores. Não sei ainda
se devo dizer-lhe qual a origem desta mensagem. Peça também a luz divina para mim e para o arcebispo Núncio Cortese, que muito pode fazer por esta causa. Também tive a iniciativa de dar alguns passos neste assunto, porém se acumulam numerosos obstáculos. Por isso, necessito de muita oração e de muita graça de Deus, que imploro com a sua ajuda. Confio-a, minha irmã, à proteção de Deus e também me recomendo às suas orações, enviando-lhe os melhores votos para o Natal, Padre Miguel Sopoco. Aqui encerramos, queridos, a carta. Passaremos depois para as notas explicativas. Vamos à nossa reflexão. Que grande lição para a nossa época, nesse tempo imediatista. Tudo tem que se resolver ou ser resolvido para ontem. Com vocês também é assim? Tamanha é a urgência que temos na ação das coisas na nossa vida. Mas, para a tomada de decisão, para que as coisas de Deus que queremos fazer, agimos com muita calma, com muita lerdeza. Encontrei até uma pessoa agora que, conversando comigo, disse que sempre queria ir no Shalom e não vai. Eu falei exatamente isso para ela. Para as coisas de Deus, ninguém sabe nem para quando é que vamos fazer. Sempre deixamos para depois. Ao contrário, queridos, das decisões que tomamos no mundo. Quando queremos fazer alguma coisa, corremos. Hoje, vendo a catástrofe calamitosa do Rio Grande do Sul, é concreto que precisamos estar em conformidade com a vontade de Deus. Tantos irmãos perderam tudo, alguns até a própria vida. Escutei o áudio de uma filha se despedindo do pai e enviou a mensagem quando a água, vamos dizer assim, assugou, né? Porque essa Nosso Senhor atende, que palavras lindas que ela disse, agradecendo ao pai, à mãe, pedindo para criar, para cuidar do filho. Reflitamos sobre essa carta que o padre Sopoco escreveu pedindo prudência. Queridos, na forma de dizer quanto fogo já precisamos apagar na nossa vida por ter agido precipitadamente, quantas mágoas deixamos nos corações, quantas coisas deixamos passar por ter pressa e atropelar as etapas necessárias, quantos relacionamentos desfeitos pela falta de prudência, quantas famílias destruídas e também todos os aspectos, as áreas da nossa vida, seja material, físico ou sentimental. O padre fala à irmã Faustina que Deus tudo fará no momento oportuno, mesmo que se acumule as maiores tribulações e os numerosos obstáculos. Se realmente buscamos a vontade de Deus, isso é concreto, se fará. Tudo se fará no momento oportuno, acontecerá como Deus decidiu, mesmo que se acumulem maiores obstáculos. Quem conseguirá resistir ao Criador? Busquemos a prudência que guia todas as virtudes, a calma para uma refletida ação. O padre fala que onde está uma ação apressada, a ação de Deus não intervém. Que tristeza, somos só nós agindo. Muita atenção então, queridos, se buscamos fazer a vontade de Deus. Tratemos de escutá-lo, de buscar essa vontade na oração. Clamemos com fervor ao Espírito Santo, agir com calma, com prudência em oração, tomar decisões acertadas, sempre contando com a intercessão de Nossa Senhora, de São José dos Santos e de Santa Faustina. Digamos juntos, Jesus, eu confio em vós. Santa Faustina, rogai por nós.